muito bom. Uma Porsche maravilhosa que a gente começa, rapaziada, na moral. Esse vídeo tá épico. Só passou carro monstro. Só passou carro monstro. Só carro bom. A gente foi em choque. Sério, o bagulho tá da hora pra caralho. Assiste até o final, vale a pena. E se inscreve no canal quem não for inscrito, cara. Muita gente assiste e não se inscreve. Aí acaba perdendo mesmo um monte de vídeo da hora. Então vai lá, só se inscrever, ativa o sininho se gostar. E é isso, tamo junto. Bora pro vídeo. O bagulho tá com flutter, você viu? Eu chamei o SAMU, tá? O coração parou aqui agora. Não pro... calma, não pro Maréia, é. Pra piada. Isso aqui é bomba pra balançar e... E a outra amarela? Troquei com ele. Lasanheiro do caralho. Tá com ele, já vendeu. Ela vai até 800, eu só fui até 6,5. 140 de segunda. É 600 cavalos de roda, né? 609. 609 cavalos de roda? Tá fraquinho. Tá fraco. Tô sem coragem ainda. Valeu, irmão. Mano, esse cara me salvou, ainda bem. Segurou R8 lá atrás. R8. É o quê? Não. R8. É o quê? R8. Parece uma R8, parece. Você quer morrer? Nossa, se morre, velho. Nossa, se morre. Opa! Aí, na moral, vou lançar um desafio. Quero ver quem vai contar quantos Renegade tem nesse vídeo. Eu contei. Não. Você não sabe contar, velho. Você é idiota. Coisa do cara, já conta nos dedos quantos tem. Contei. Zero. Ó, vocês estão pegando pesado. Vocês são tudo com fé. Não, mas é sério. Tchau, obrigado. De ter dois carros iguais com esse, né? Sei lá, tem gaguejei. Gravei um laranja, agora gravei um prata. Que carro é esse então? Você não tem nem um Fusca grande? Sei lá. É um carro que... Meu Deus. Fusca grande, maravilhoso, adorei.
Opa! Aí, pega esse carrinho aí, ó, que legal. Muito bom! Muito dois escapamentos na lateral, você viu? Uhum. Dois escapamentos na lateral do grupo. Dá pra chamar de carro? Não sei. Parece uma Towner. Será que é uma Towner? Cara, eu gosto de Xana. Ei, ah, eu também. Não. Ei, ei! Ah, ei. Pai, não, hein? Editor, corre! Viu acelerando? Deu uma. Ronquinho monstro da rural, né? Ô, mas foi a primeira que fez isso pra gente, hein, cara? Foi. Parecia o Jetta, o cara é humilde pra caralho. Se você assiste nosso vídeo, irmão, para aqui e chama nós que eu quero dar gasolina no seu carro. Ai, dá-me gasolina! Caralho, tio Cé. Opa! Ah, não, imagina. Não. Quero dizer uma coisa. Novidades em breve. Irmão, eu quero te dar. E não é parabéns. Tô brincando. Awesome.
Eu também fiz pá-pá-pá-pá-pum. É que o dele tá mais forte, tá mais alto, tá mais tudo, mas o meu fez também. Tá mais Será que soltou um pouquinho de fogo ali? Eu acho que um pouquinho. Tá mó raiva, né? O quê? Você gravando o transporte do cara e passei o transporte bem na frente. Você tá ligado, você não acordei escrito por causa disso, né? Brincadeira tem hora. Falou o editor comendo donuts na frente dele. Donuts? Oh, o bagulho é bom pra caramba. E o Jé tá pipocado de novo. Lembra? Que a gente ia gravar? Ah, o Dan. É. Peguei esse aqui agora. Ficou forte. Tá forte? Vou dar uma olhada. 240 de volta. Boa. Boa nessa, Dan. Eita lá, Zebalão, tá pegando fogo, mano, olha lá, ó. Tá saindo fumaça todo. Ó, tá saindo fumaça do carro da Zebalão agora.